E aí pessoal, beleza? Tô aqui com o vídeo do Last Dead de novo. Terceiro episódio, né? E no episódio anterior nós foi e farmou lá o cara, né? Nós destruiu a base lá do cara. Mas não deu muito certo não. Nós conseguimos só um baú só. Quem não viu esse vídeo vai lá. Corre lá, vai estar lá, beleza? Vai, trem, carrega. Aí. Deixa eu entrar aqui na minha casa. Que eu vou guardar. As coisas. E nós vai farmar hoje no baú, beleza? Nós vai tentar achar baú. Deixar a gasolina aqui, que não vai prestar pra nada. Por enquanto não, né, pessoal? Nós vai guardando até nós ter nossa moto. Deixa eu comer essa carne aqui. Pronto. Como é que faz baú? Precisa de 3 madeiras e 5 desse trem aqui. Fibra, eu acho. Acho que eu tenho fibra aqui. 4 fibras. É. Vou ter que ir lá caçar. Deixa eu pegar aqui, pessoal. Acho que isso aqui já tá bom, né, pra fazer o baú. Agora só precisa de madeira. Eu acho que aqui nós já limpou tudo. Ou será que cresce de novo as madeiras? Cai no chão. Pegar a pedra. Nossa, pessoal, a gente tá com urgente precisando de madeira. No próximo episódio nós vai só mexer com madeira. Vou ter que ir lá, galera. Pera aí, pessoal, depois que eu conseguir as madeiras eu volto. Galera do céu, eu consegui matar uma pessoa online. Eita, porra, o cachorrinho. Agora é meu. Peguei. Galera, consegui uma mochila aqui. Consegui uma mochila. Um monte de madeira, pessoal. Olha que sorte. Consegui uma roda. Nossa, pessoal, muita madeira mesmo, cara. Sorte que o cara veio aqui. Consegui matar ele. Olha só esse bastão, velho. Minha vida tá pouca. Vou pegar aqui. O que é bicho? É zumbi. Oxi. É, galera. A arma dos caras aqui tá poderosa, hein? Galera, conseguiu os ingredientes. Não sei se eu pego os baús daqui, pessoal. Acho que eu vou pegar os baús daqui. E no próximo episódio nós vai expandir. Eita, porra. Deixa eu me curar aqui, pessoal. Porque senão fica difícil, né? Ali, pessoal, tem um baú ali. Deixa eu matar o cara. Cara não, zumbi, né? Aqui, ó. Vou conseguir um baú. A arma aqui do cara que nós conseguiu aqui tá forte, hein? Comida. Essas peças. Pessoal, eu tinha que deixar as coisas lá em casa, velho. Deixar um lugar aqui. Galera, deixa eu deixar alguma coisa aqui. Pra ocupar espaço, né? Pronto. Deixa eu pegar aquele zumbi ali.
Tá vindo outro zumbi. Galera, vou usar a arma aqui mais fraca, porque não quero perder isso aqui não. Por enquanto, né, usar a arma mais fraca. Fogo. Água. Vou beber um pouquinho de água e comer. Eita. Não, cara, o cara quer mijar agora, velho. Nem que apanhar, cara. O cara quer mijar agora, velho. Nunca vi uma coisa dessa, cara. Tá vindo outro zumbi pra cá. Nossa, velho, aqui tem muito zumbi, velho. Será que eu posso lutear aqui quieto? Vou pegar esse trem aqui. Deixa eu juntar com isso aqui. Deixa eu ver se eu pegar tudo. O que eu vou fazer, cara? Tem que ficar sem, velho. Vou pegar essas madeiras aqui, pessoal, que nós tá precisando, né? De madeira. Oxi. Pronto, pessoal, agora eu vou voltar pra casa, beleza? Deixa eu matar aquele bicho lá, que é viado. Mata esse daqui. Tá mais fácil. Só eu pegar a carne dele. Ah, tem lugar. Ah, depois nós pegar a câmera, cara. Não tá precisando de... Ixi, o cara quer tomar banho, velho. No próximo episódio nós faz um lugar pra ele tomar banho. Fome, tudo certinho. Vou guardar as coisas lá na nossa casa. Talvez esse vídeo vai sair amanhã, pessoal. Eu tô gravando no dia... Deixa eu ver aqui. No dia 30. Vai sair no dia... Vai sair no dia 1. 31, ou talvez. Não sei. Vai sair segunda-feira. Dia 1. Entrar aqui na nossa base. Correr pra lá. Nossa, galera, aquele cara lá vem seco, velho, em mim. Eu consegui, né? Matar ele e consegui pegar um montão de madeira dele. Ele chamava Daniel. E o cachorro ainda, galera. Eu consegui o cachorro. O cara quer tomar banho. O cara pedindo ajuda. Galera, amanhã... Deixa eu ver. No próximo vídeo... Nós vai fazer... Nós vai fazer os lugares da... Vai fazer o lugar das armas, viu? Das armas. Deixa eu guardar essas coisas aqui.
deixar igual pra guardar isso aqui. É, galera, não é fácil não. Tem que fazer... Deixa eu ver como é que faz. Prender, né? Produzir aqui. Se dá pra deixar em cima, não dá não, né? Pera aí. Oxi. Acho que não pode colocar não, né, pessoal, aqui. Vou deixar aqui, ó. Deixa eu ver se eu não atrapalho ninguém, né? Passar ali. Não atrapalha não. Aqui vai estar muito exposto, né? O cara vai querer vir aqui na hora. Deixar a cola. No próximo episódio, galera, nós vai estar expandindo, beleza? Esse bagulho todo aqui. Caixa de filhote não. Pronto, pessoal, então no próximo episódio a gente vai estar expandindo nossa casa e fazendo o lugar das armas, beleza? Então, falou! E se inscreve no canal, compartilhe com seus amigos e deixa o like. Falou!